E aí, quer ganhar qualquer personagem do Free Fire, qualquer presente, diamantes, codiguinho e muitas outras coisas? Sim, qualquer presente mesmo, o que você quiser agora no seu Free Fire. Faz o seguinte, tá? Vai aqui na descrição do vídeo, baixa o aplicativo da Twitch, tá, rapaziada? Pra quem não sabe, Twitch é o aplicativo que eu faço lives, tá? Você vai aqui na descrição, baixa ele, tá? Ele é pra Android e pra iOS, só funciona se você baixar no meu link. Se você baixar em outro lugar, não funciona, tá? Depois de ter baixado o aplicativo, você vai vir aqui em cima, vai criar sua conta. Você cria conta com seu e-mail ou com seu número de telefone. Depois de ter criado sua conta, você vai clicar aqui em pesquisar e vai pesquisar por Jotinha FF, tá? Vai encontrar meu perfil aqui, meu primeiro perfil, meu perfil oficial. E o de vocês vai estar o coraçãozinho assim, ó, tá? Você clicar aqui no coraçãozinho para me seguir, aperta aqui no sininho para receber as notificações e comenta aqui no chat qual presente você quer ganhar, tá? Depois disso, só você deixar o aplicativo instalado e aguardar a live começar. Quando as lives começar, você vai ganhar seus prêmios, fechou? Então baixa aí a Twitch, o link tá aqui na descrição e comenta se você quer ganhar lá agora, fechou? Oi, gente, eu sou o Jotinho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Rapaziada, dessa vez eu vou mostrar pra vocês como vocês podem estar baixando um servidor avançado e entrando nele aí, o novo servidor avançado da próxima atualização do Free Fire. Então assiste o vídeo até o final pra você descobrir tudo. Mas antes de tudo, rapaziada, já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar 200 diamantes. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu link aí embaixo. E agora, se você quer ganhar código de diamante, faz o seguinte: me segue no Instagram e curte essa foto que tá aparecendo na tela, que eu vou mandar código pra você no meu Instagram. Então, vou estar dando 10 segundos pra você estar indo lá: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no Instagram, fechou, rapaziada? Outra coisa, gente, se você quer ganhar código da barba, código da calça angelical e vários outros códigos, vai aqui na descrição do vídeo ou do primeiro site do comentário fixado. Entra lá e pega seu código. Se você quer ganhar diamantes de graça, vai no segundo link do comentário fixado ou aqui na descrição do vídeo também. Tem um site onde você tá ganhando diamantes, fechou? Então entra lá nos dois sites, aproveita agora, beleza, rapaziada? Bom, gente, olha só, tá? Chegou aqui o servidor avançado, tá? E ó, rapaziada, antes de eu mostrar pra vocês como vocês podem entrar no servidor avançado, se você quer ganhar diamantes aí, quer que eu geme sua conta no Free Fire, faz o seguinte: vai aqui no meu canal, tá? E clica aqui nesse vídeo. Ela gastou todos os meus diamantes no Free Fire. Vem aqui nele, dá um like no vídeo, tá, rapaziada? Quando ele carregar aqui, ó, bonitinho. Eita, dá um likezão aqui no vídeo e comenta aqui, ó, Jotinha gema minha conta, tá? Aproveita e assiste o vídeo todo completo e manda esse vídeo aqui para seus amigos, tá? Manda para todos os seus amigos aí no seu WhatsApp, no seu Facebook, em todo lugar, tá? Manda para geral e manda geral vir deixar o like aqui e comentar também, que eu vou estar escolhendo alguns de vocês, beleza? Bom, voltando pro servidor avançado, rapaziada, para você fazer seu registro, né? Você vai clicar aqui, ó, no bannerzinho, tá? Vai encontrar esse bannerzinho, você vai clicar em acessar e aqui você vai fazer o seu registro no servidor avançado, tá, rapaziada? Você tem que fazer o pré-registro para ter acesso à APK, tá, rapaziada? Bom, é fácil, tá, rapaziada? Chegou aqui, você vai ter, ó, registro no servidor avançado. Você clica para fazer login com seu Facebook, tá, rapaziada? É bem tranquilo. Eu já fiz login com o meu Facebook, já criei minha conta aqui, tá? E depois de ter feito login no Facebook, ele vai pedir para você colocar seus dados, seu nome, seu e-mail, né? No caso, já fiz aqui no meu. E aí depois vai aparecer a opção para baixar, tá, rapaziada? Bom, hoje o download da APK vai estar disponível dia 15 do 7, tá, rapaziada? Então, no próximo dia 15 vai estar disponível. Eu não sei quando abre, provavelmente pode abrir no próprio dia 15 ou 16 aí do servidor, né? E aí você pode estar entrando aqui, rapaziada, no servidor avançado, testando a nova atualização que tá por vir, tá? Aí você vai testar um novo personagem, Lucas, nova arma que vai ter lá, Aug, vai ter novo pet, que é o Pinguim. E além disso, você pode reportar bugs, né, rapaziada? E reportando esses bugs aí, você pode ganhar até 3 mil diamantes da Garena aí, rapaziada. Então, mano, aproveita, é bem fácil, tá, rapaziada? Depois, ó, dia 15, tá? Dicas pra vocês, tá? Dia 15, você já baixa a APK. E se o servidor for abrir no dia 15, mano, já tenta ser um dos primeiros a entrar, tá? Porque mesmo você fazendo pré-registro, às vezes o servidor lota, tá, rapaziada? E aí, mano, você não vai conseguir entrar. Então, você tem que ser um dos primeiros a entrar. Você tem que acordar cedão aí e baixar a APK e entrar logo. Porque senão você não vai conseguir estar entrando no servidor avançado, tá? Tem muita gente que sofre com isso. Tem muita gente que fala: ah, Jotinha, eu fiz o pré-registro e não consegui entrar. O meu tá dando erro do servidor, estará pronto em breve. Então, rapaziada, vocês têm que estar sendo um dos primeiros a entrar para poder ter acesso ao servidor avançado, senão mesmo você fazendo pré-registro, você não consegue entrar, beleza, rapaziada? Então é basicamente isso, tropa. Espero que eu ajude vocês aí, espero que vocês entrem no servidor avançado. E é isso, rapaziada. Aquele abraço, valeu, falou e fui!